Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série zona aí do Prince of Persia The True Thrones, beleza? Está mostrando aí pra vocês, é o último da trilogia do PlayStation 2, beleza? Deixa eu ver se tá me pegando bem, tá? Bom, galera, não vou mostrar as outras capinhas, senão vai perder muito tempo, tá? E o save, galera, passado aí, tinha bugado, tá? Acho que o jogo ele veio com problema, galera. Então eu tive que passar tudo de novo, tá? Então bora lá, então, continuar agora sem enrolação. Antes de começar, galera, se inscreva no canal, ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. O canal do meu irmão e o canal do André tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo, beleza? Deus abençoe todo mundo que tá assistindo aí. E bora lá iniciar o episódio, hein, galera? Hoje vou tentar aumentar o episódio, tá, galera? Porque o jogo ele veio com problema, galera. Eu tô com medo de ter acontecido alguma coisa. Ele tá cortadinho a tela mesmo, tá, galera? Esse jogo ele já veio assim. Não sei porquê. Mas vamos lá. Dá pra entrar aqui embaixo? Espero que a tela não esteja cortada, hein? Vamos lá. Gravar o vídeo um pouquinho mais cedo hoje, galera. Uma e pouco já. Senão depois dá muito trabalho, galera, gravar tarde. Bora lá. Ó, tem uma madeira ali. Acho que dá pra pular ali. Boa. Perdão, galera, esqueci de aumentar o volume. Bora lá. Boa. Quadrado, quadrado, triângulo, triângulo, triângulo. Bora lá. Agora. Bora. Olha, filha da mãe. Nossa, esse arco de arco flash aqui é chato, hein, galera. Boa. Boa, galera. E agora? E agora? Onde será que é, né? Não sei se era pra pular, né? Ah, beleza. Bora lá, galera. Tentar não enrolar muito não, tá? Dá pra pular de volta, beleza. Que foi de onde nós viemos, não lembro. Não lembro, tá, galera? Primeira vez jogando. Não, acho que aqui nós não viemos não. Opa. Ah, bolinha pra cair. E eu caí num lugar ruim de cair, né, galera? Já era. Já era nada. Já era, agora sim. Bora lá, galera. Tem uma madeira ali. Pode ver, galera, que esse jogo ele veio meio bugadinho, galera, que até as trilhas sonoras tá dando uma crachada. Bora lá. Uma mecânica diferente isso aqui, né, galera, de andar na parede ali. Vamos lá, agora eu não sei onde que é. Será que dá pra correr? Ai. Já volto aí, galera, rapidão. Beleza, galera, voltei aqui, eu acho que tem que pulaar, tá? Eu não achei nenhum lugar aqui, eu acho que tem que pular direto, eu acho. Vamos ver. É isso mesmo. Aí tem aquela parede pra deslizar ali. Vamos lá. Agora.
Legal de espada. Boa. Vamos lá, galera. Isso aqui não dá nada, né, mãe? Vê se pra cá não tem nada. Acho que não. O cenário tá bem legal, galera, do jogo. Ah, filha da mãe, tem que ter um comando, galera. Você não pode apertar a hora que você quiser. Eu achei que dava, não dá não. Beleza. Vamos lá. Dá pra saber que dá. Aqui foi dando FM, né? Beleza. E agora? Ah, tem uma escada ali, calma aí. Vê se dá pra ir ali. Boa, galera. Vamos lá. Filha da mãe, mano. Não sei por que não tá indo. Boa. Mas perdeu uma espada, né, galera? Vamos lá. Negócio de save aqui. Nossa, 7 minutinhos só. Bora lá. Não vou salvar agora não, tá? Será que ele pula direto ali? Ah, caramba, hein, mano. Já volto aí, galera. Beleza, galera, voltei aqui, ó. Na sorte também consegui achar aqui em cima. Ver se eu estou no caminho certo, estou, galera. Vamos lá. Agora vai, galera. Vamos lá. Aí, ó. Tem que esperar um tempo certo. Perfeito, galera. Vamos lá. Tá bem bonito o cenário, hein, galera. Tá me lembrando muito Assassin's Creed. Até que não tá tão difícil, né, galera? Porque a gente já conhece o jogo já direito, né? Nos passados. Bora lá. Será que dá pra cair ali, galera? Esse que é o problema, né? Eu acho que dá, porque não tem como subir. Bora. Era. Danado esses vasos, galera. Mas, vamos lá.
pular aqui? Dá. Bora lá, galera. Deixa o likezão, se inscreva no canal aí. Bora lá. E agora? Beleza. Ah, acho que tem que pular daqui, né? Tem que pular daqui na parede, será? Aí, ó. Boa. Beleza, galera. Vamos lá. Home. And yet nothing is as I remember. Objects once familiar and comforting, now filled with uncertainty and dread. Perfeito, pessoal, vamos lá. Ah, não. Bora. Beleza. Já era. Beleza, galera. Vamos lá. Opa. Vamos lá, galera. Espero que esteja no caminho certo, né? Esse daqui, ó, papai. Como que eu faço agora pra mim ir? Foi ali, será? Primeira vez que estou jogando, tá, galera? Então, eu não sei muito direito onde tem que ir. E agora? Vou cair aqui normal. É, corra em cima da parede e pressione quadrado. Calma aí. Desse jeito, né? Ah. Caramba, galera, é uma função, hein? Corra na parede e pressione X, né? Vamos ver. Ah, entendi, galera. Botãozinho aqui. Bora lá. Ah, aqui é o mesmo negócio. Beleza. E agora? Beleza, galera. E agora? A gente tem que pular de volta, né? Será? Eu não gosto de jogar um jogo de primeira, galera, porque tenho medo de ficar travado numa parte. E agora? Não tem rir, né? Ah, não é que ele pulou mesmo? Perfeito, galera. Jogamos muito, hein? Beleza. 14 minutinhos de vídeo, galera. Tá rendendo o vídeo, hein? Tem um negócio ali. Tá azul a tela aqui mesmo, tá, galera? Beleza? Galera. Gostei desse modo aqui, galera. Muito bom.
uma passagem aqui. Agora. Ah. Esse agora, não consegui, né? Ah, tem um negócio aqui, ó. Beleza. Ah, caramba, hein? Ah, ali, ó. Perfeito, galera. Agora acho que dá pra correr, tá? Nossa! Ah, não! Ah, não, bugou eu, filha da mãe. Vamos lá. Ah, parabéns, eu já volto, galera. Beleza, galera, voltei aqui, deu uma arrumadinha na câmera também, tá? Tá cortando um pedacinho ali embaixo, mas não tem problema, galera, bora lá. Agora já era. E agora? E agora? E agora, galera? Onde será que deve ser? Ah, acho que era ali mesmo. Bora lá. Beleza. E agora? Como que eu vou fazer agora, galera? Caramba, hein? Beleza, galera, voltei aqui, ó, tinha encerrado a gravação aí, beleza? Desculpa mesmo aí. Vê se tá pegando normal, tá? Vamos lá, vou terminar aqui, galera. Tinha encerrado a gravação, acabou a memória do celular. Vamos lá? Eu achei o lugar aqui, ó. Beleza. Vê se tá pegando normal. Espero que sim, galera. Vamos lá. Beleza? Vou pegar esse daqui agora. Beleza, morreu já. Aqui não tem nada. Espero que esteja no lugar certo, galera. Esse lugar parece que eu já vim. Ah, não, não vi, não. Opa. Bora lá, galera. Tem um botão aqui. Caramba, hein. Beleza, galera. Vou salvar aqui, ó. Acho que já tá bom um episódio já, né, galera? Deixa o likezão aí, galera. Se inscreva no canal. O canal do meu irmão, o canal do André, tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, beleza? Vou seguir mais um pouquinho só mais pra frente. Aí. Vamos lá. Opa, armadilha, demorou pra aparecer, hein? Boa. Opa. Bora lá, galera.
tentar passar rapidinho? Ainda bem que ele pode não morrer, né? Beleza. Bora lá, galera. Opa! Beleza, galera. Boa. Uma espada que eu vou pegar. Uma alavanca, bora lá, galera. Vou aumentar só um pouquinho o episódio, só, tá? Abriu alguma coisa ali, abriu. Suba aí, pressione o quadrado. Bora lá, galera. Pay attention to what the prince overheard as he drew close to where I was being kept. Tá bem bonito o cenário aqui, galera. Olha só. Is this where I should resume the tale next time? Bom, galera, eu acho que deve estar um bom episódio aqui já, né? Eu acho que deve estar, né? É, galera, acho que deve estar um bom episódio aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá? Deus abençoe a vida de todo mundo que assistiu. Passem no canal do meu irmão. O canal do André tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo, beleza? Vou estar deixando o link da playlist do The Sands of Time e do Wayward Thing, beleza? Aí a série completa, 100% no PlayStation 2. Vou deixar aí nos cards e no primeiro comentário fixado no canal deles, beleza? Esse aí foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado do episódio. Desculpa mesmo, hein, galera. Ficou meio cortadinha a tela, tá? É que esse jogo ele veio com um problema, então ele ficou com uma faixa aqui do lado aqui. E em cima ali mesmo ele é meio cortado, tá, galera? Ele é assim mesmo. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe todo mundo que assistiu. E até o próximo vídeo, galera. Valeu. Tamo junto, é nóis, galera. Valeu, falou. Fui, tamo junto. Valeu.